conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá. Deste Insta aqui, né, que eu não mostrei. Então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. Eu não tô conseguindo raciocinar direito, porque são 3 horas da manhã. A gente tá dormindo vários dias juntos pra gravar vários vídeos pra vocês. E hoje decidimos que vamos brincar de esconde-esconde pela casa. Às 3 da manhã. No caso, 3 e 9. Beleza? Beleza. Beleza. Todo mundo com cara de sono. Mas então, basicamente, vai ser o seguinte. O nosso poste vai ser a geladeira. Pode até a sala de jantar, que é lá no fundo, no máximo. Pode lá fora, pode na piscina, pode toda essa parte aqui. A gente deixou as luzes acesas, né, pra podermos gravar pra vocês. E cada um vai gravar no seu celular com flash, porque senão, né, vocês não vão enxergar, porque é 3 horas da manhã, tá escuro pra caramba. É verdade. Fechou? Então, galera, pra começar, a gente vai tirar 2 ou 1. 2 ou 1? Não. Discordar? Eu não consigo pensar de madrugada, eu sou muito besta. Discordar, o que, que é isso? É o aquele que saiu e caiu. Tá. Isso aí. E joga que não. 2 ou 1, discordar. Discordar. Daí agora soma. Ó, oh, eu e tu. Entendeu? Eu e tu. Não, vai. Discordar. Assim, ó. 5, 10, 12, 14. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. Vai. Vai. Fecha. E aí a gente vai decidir quanto tempo que ele vai fechar. Então, vem cá. O quanto ele vai fechar vai ser o seguinte: eu vou colocar um dedo nas suas costas e tu tem que adivinhar qual é. A cada dedo que tu errar, 10 segundos. Beleza. Este. 10. 20. 30. 30. Ai! 40. 40. 50. 50. 60. 70! Não! 70. 70 segundos! Ou seja, a gente vai poder realmente correr pra todos os lugares. Dá pra ir caminhando, dá pra ir no banheiro e depois ele vai nos encontrar. Um rápido ou devagar? Ah, né? É, tem isso. É verdade. Então, essa é devagar. Devagar. E essa é rápida. E rápida. Esta. Rápido. Ah, 70 rápido. Então tá. Então cada um pega seu celular. A gente vai gravar. Liga o flash. Aqui. Vamos lá, galera. Cadê meu flash, gente? 1, 2. Ah, tá. Então vai. Cada um vai com o seu celular. Peraí, vamos ligar o flash. Já estava no lugar. Ele tá se preparando pra saber onde é que ele vai se esconder. Gente, olha a roupa. Não dá. Não dá. Então vai. Jeve vai contar 70 segundos. Tom vai ficar acompanhando o Jeve, fechou? E a gente vai se esconder. Vocês vão ter as nossas câmeras do celular. Bora. Pode começar, Jeve. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134
Alguém se bateu. Alguém se bateu. Olha lá. Eu vi uma luz. Eu não conseguia desligar o vídeo. E detalhe que eu te vi. Eu vi ele assim no cantinho. Eu... E mó flechão na cara. Ponto rosa. Eu vou ir pra outro lugar, porque agora ele já veio pra cá. E agora eu vou ficar mais perto da onde se bate. Vamos lá, falta vai, um só. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tam, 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 tam. Gilzinho. Gil. Meu pai se bateu? Não, eu ouvi ele falando na barra. Bom, então, agora, quem que é o próximo? Vocês três. Entre nós três. Ele tá se assistindo. Nossa. Ai, muito bom. Nossa, ficou legal. Então, entre nós três, a gente tira 2 ou 1 pra decidir quem vai pegar agora. Ah, é sim. Então, galera, é o seguinte. Meu irmão foi o único que se salvou. Então, entre nós três... Ah, eu fui o único? Caraca. Entre nós dois, a gente tira pra quem vai guardar. Para o ímpar. Para o ímpar. 1, 2, 3 e já. Tu quer para ou quer ímpar? Gente, é sério que eu não raciocino de madrugada, é impressionante. Para. Eu quero ímpar. 2, 3 e foi. Ganhou, então vai pra fechar. Ganhou, vai fechar. Tá bom, eu vou. Como ela disse antes, cada... ela tem que acertar o dedo. 10. 20! Agora vai rápido ou devagar? Ah, não acredito. Rápido, pelo devagar. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Essa. Rápido. E 20 rápido. É, tá certo. 20 rápido. Uhul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não sei onde é que eu tô. Eu vou me esconder aqui, que ela tá muito lá longe. Ela só tinha 20 segundos. 18, 19, 20, foi! Gente, ai que medo que dá. Eu tô vendo... Dá pra ver. Ele lá atrás, o flash atrás da planta. Pai, eu te vi! Pai foi pego. Eu te vi correndo. Eu te vi passando lá atrás do seu com o flashzinho. Vamos ver. Vamos ver. A gente dá muito medo de, tipo assim, aparecer alguém que não é eles. Às 3 da manhã. Aqui não pode, né? Vocês pra mim! Eu levei um susto! Meu Deus, eu me assustei muito! Eu não sabia, eu tava filmando. Gente, eu quase morri do coração. Meu coração tá saltando fora. Eu só vi um negócio preto. Eu falei, meu Deus, não é ninguém! Olha isso aqui. Ai. Então, galera, eu tô tentando recuperar meu coração ainda, mas pai e mano foram pegos, então tirem para o ímpar pra ver quem fica na casinha. Ímpar. 2, 3 e já. Ganhei. Ganhou. Vai, jogar. Vai lá. Eu ganhou. Ganhou. Eu também, pra ver essa coisa. Vai lá, vamos ver quanto tempo é. Agora, hein? Vamos ver. 10. Hã? Vai, 10. 20. 20. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 40, 40, 40. É, 40, agora rápido ou devagar? Qual que é rápido e qual que é devagar? Não vou falar. Mas eu tenho que saber. Quê?
Sim, a minha intuição. Tu que tem que dizer. Não. Tu que tem que dizer. Essa. Devagar. Tá, então é 50. Não, 40 é devagar. 1, 2, 3 e foi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Na rede. Eu também tô vendo ali. 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 9, 40. Bora. Eu já tô vendo alguém aqui, ó. É o meu pai. Meu pai. Você é pai! Você é pai! Sabe o que a Maria Goretti não me ajuda? Pegar ninguém, foi o pai, então eu... agora tu pode. Peguei todos, todos me pegaram. Não, agora não, tu fecha. O pai tá escondido atrás desse pilar. Então, pai, eu vou ser boazinha, eu vou te dar 20 segundos rápido. Tá. Tá? E aí agora tu não precisa gravar aqui. Tá bom. Então, ele tem 20 segundos rápido pra gente realmente correr e ficar mais pertinho pra ser o último, fechou? Então, bora. Bora. Eu não liguei no negócio. Vão se ferrar comigo. Vamos esconder aqui. Que eu acho que ele não vai me achar de novo. A Carol me achou, mas eu acho que ele não vai me achar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 326, 327, 328. 415, lá vou eu. Tô aqui fora. Mentira. Agora eu vou lá fora. Corre lá. Tem um celular lá. Tem um celular no vidro aí. Tem um celular no vidro aí. Se lá tinha um celular, é porque... E acho que eu tô lá. Se lá tinha um celular e não era tu, é porque tem gente lá. Nossa, eu cansei. Eu adorei essa. Eu amei. Agora eu quero ver, ninguém vai dormir nunca mais. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. A gente se divertiu demais. Quero ver dormir agora, que eu tô na adrenalina 100%. Mas é isso. Quem ficou até o final, comenta a hashtag esconderijo. E eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores?
Beijo, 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 beijo. Tchau.